Durante esse período de pandemia, não é possível jogar bola. Só dentro da tua casa, na sala ali, em cima do tapete. Nós viramos tudo aqueles piazão criado pela avó que jogava tapete, bola no tapete de casa. Pensando nisso, criaram uma nova modalidade. É um pebolim gigante, é mais ou menos isso. É o New Foot. Ele é feito desse jeito aqui, ó. Olha aí, é. Ah, não entrar dando de carrinho sendo zagueirão, que graça que tem. Põe no ar. Antes de entrar em campo, higiene da chuteira e álcool em gel nas mãos. Olhando assim, até parece uma quadra de grama sintética normal. Mas é só reparar nas marcações no chão que já notamos as diferenças. Essas linhas servem para demarcar aonde cada jogador fica no teu espaço. Que nem aqui, essa daqui, ó, vai ficar a linha de demarcação. Então, nós vamos atacar para lá, então fica um aqui, dois e três. Então, cada um não pode ultrapassar essa linha. No New Foot, como vem sendo chamado, o jogador só pode se movimentar dentro do seu quadrado, marcado no chão. Os participantes permanecem distantes um dos outros. Pela regra, não há possibilidade de contato físico. E o juiz, lá de cima, fica observando tudo. Quando um gol é marcado, os jogadores fazem um rodízio, como acontece no vôlei. Eles trocam de posição dentro da quadra. Ao mesmo tempo que você está ali aprimorando o passe no meio, a cada gol há um rodízio para que todo mundo tenha a oportunidade e a chance também de fazer seu gol, né, finalizar em cima do goleiro. O pessoal aprovou a nova modalidade. É uma forma de quem gosta voltar a praticar o esporte. Além disso, mantém as quadras funcionando durante a pandemia, já que as atividades esportivas com contato físico estão proibidas. Agora, os empresários da capital acertam os últimos detalhes para que o New Foot passe a ser uma alternativa ao público. A modalidade só estará liberada mesmo a partir do momento que todas as adequações, as demarcações das quadras estiverem prontas, que as quadras associadas estiverem com todas as regras estabelecidas, tanto na questão de como manter vestiários, entrada dos jogadores, dos atletas, tanto com álcool gel. Então, cada quadra vai voltando à atividade gradativamente, conforme for adequando o espaço dentro dessa nova modalidade. E já há planos até para campeonatos da nova modalidade no futuro. Nós estamos com planos já de, num futuro bem próximo, conseguir fazer um campeonato com essa nova modalidade. Tem uns companheiros nossos aqui da RIC Record TV, que nós temos nosso time que de vez em quando a gente se reúne, que é assim também, só joga naquele quadradinho assim. Nossa, parece bichinho de pebolim, não fica estancado ali o fia da mãe. Não, tem um fio da égua que não corre nada, rapaz. Os outros ficam se matando. Eu que sou zagueirão, por exemplo, louco pra dar um carrinho. Como é que vou dar um carrinho? Ah, não. É legal, é legal. O mundo vai mudar nessa pandemia. É um novo jeito de jogar bola. Pelo menos até liberarem a voltar ao futebol. Sabe quantos gols em média por jogo chuta? Fala aí, Baiano, o número. 12. Quase. Ô, vovô garoto. Aí passou um pouquinho. Bang. Ô, Bang, você ouviu a Pitoca falando, né? Dá 30 gols por jogo em média. Também não tem ninguém pra marcar, não tem ninguém pra fazer nada, é virar e mandar pra dentro, olha lá. Aí, o Bang acertou, tá certinho. 30 gols por jogo em média. É muito vício também, né? Mesmo no tempo de pandemia, a turma não conseguia ficar sem jogar bola. É ser viciado também. Isso aí tudo tá brigado com a mulher. Que a mulher mesmo não vai deixar em tempo de pandemia. Já não deixava, agora então, vai ter que ficar em casa.